40 graus, está de cara nova e você encontra tudo isso aqui. Olha, no calçadão da Marechal 195, a loja está incrível com muitas novidades para você. E ó, a Simone está com essa blusinha R$29,90, está também com essa saia SR só R$39,90. A Catiana está com esse body a R$29,90. E essa saia short ou short saia está saindo só R$39,90. Aproveita, venha fazer a sua compra, está lotado de novidades, tem produtos a partir de R$19,90. Tem blusas, saias, calças, o que você estiver procurando. Moda masculina também, tem camisetas, tem camisas, tem calças, tudo isso facilitando a sua vida no cartão em até 6 vezes, e tem o cartão próprio também da 40 graus em até 6 vezes. Calçadão da Marechal 195, 40 graus, cara nova esperando por você. Passa aqui.